Bom dia, meu povo, tudo bem? Luiz Henrique aqui da Brasil Cowboy. Hoje eu vou tocar num assuntinho aqui, uma coisinha pra vocês. É uma coisa que vocês nunca devem fazer com uma bota, tá? O cliente comprou uma bota aqui, Goiáses, lindona dessa aqui, top de linha, tá? Produto com acabamento excelente, primeira qualidade. E por não ser muito habituado a usar o tipo de produto, né, acostumado a usar talvez tênis, né, que você tem um tipo diferente de tratamento de produto, até nas botas vem especificado as coisas que você pode ou não pode fazer, na caixa, na etiqueta, tudo. O rapaz usou a bota lá uma vez, mas ele pegou uma chuva, um barro e tal, e aí, o que, que ele fez? Lavou a bota com bucha, esfregou a bucha e tal. O que, que acontece? O couro do produto aqui, né? O couro é feito um tratamento, é passado uma cera, é feito todo um trabalho para ele dar a cor, para ele manter a originalidade. É diferente de um tênis, né? Que a pessoa vai lá, ah, o tênis é de couro. Só que eles vão lá, fazem um tingimento, fazem uma pintura para que, mesmo sendo couro, não tenha o aspecto natural, né? Então ele dá uma blindada no material, porque a proposta dele é de uso diferente. E a proposta do uso desse tipo de produto é um produto para você usar no campo, tal. E tem toda aquela a origem, né, que a gente usa aqui, a naturalidade do negócio. E aí o rapaz foi e mandou a bucha na bota, estragou toda a bota e, né, aconteceu. Por inexperiência dele, por algum problema técnico, talvez, mas eu acredito que não foi um problema técnico, porque isso aconteceria com qualquer bota. O que, que a gente recomenda? Quando você pega a chuva, pega o barro na bota, espera ela secar, depois você vai, passa um pano nela, que vai sair aquele barro, vai sair aquela sujeira, que na hora que a terra estiver seca, só você bater no produto, ela vai sair. E não vai perder a questão, né, de um produto feito para usar no campo. O produto foi feito para usar no campo, foi feito para usar na terra, no barro, e ele vai sujar. Não é um produto que você deve manter sempre limpinho, brilhando. Não é um produto que, mesmo que você vá no shopping, dane-se se as pessoas vão olhar para o seu pé e falar, pô, o cara tá com o pé sujo. E daí, né? Não tem importância nenhuma. O produto foi feito para esse tipo de uso. Pra gente que usa bota no dia a dia, eu tenho minhas botas lá, eu tenho bota que eu uso faz 3 anos. Já fui, já viajei, rodo o Brasil inteiro, peso pra caramba, não sou um cara levinho pra falar, ah, o cara usa a bota uma vez ou outra e tal. Não, filho, peso 110 kg. E eu uso a mesma bota, não precisei trocar sola, não precisei fazer nada. É um produto feito pra usar e se você respeitar a proposta dele, você tem um efeito duradouro, né? Se a gente colocar aqui uma do lado da outra, ó, vocês vão ver que o produto, né, olha só a diferença de cor. O cliente ficou insatisfeito com o produto, mandou pra gente, nós trocamos, nem sabemos se vamos ser ressarcido pela fábrica, mas a gente procura sempre manter um bom relacionamento, mas sempre é bom explicar algumas coisas para evitar, porque isso acaba gerando aborrecimento no cliente, acaba gerando um transtorno que pode ser evitado se for bem explicado. Então é isso que eu falo. Leiam bem o que está escrito na embalagem do produto, leiam bem tudo que está sendo explícito lá, que está sendo explicado, para você ter um produto por mais tempo, um produto muito bom, um produto que se você, às vezes a pessoa não usa todo dia, vai durar anos. É um produto que vale a pena comprar, investir, e tem também os produtos das nossas marcas aqui que a gente trabalha, que são produtos que têm um índice de aprovação muito alto. E eu espero ter ajudado aí, às vezes o pessoal que não usa tanto bota, que não tem tanto esse conhecimento do produto, espero ter ajudado vocês e que vocês procurem sempre manter o negócio ajeitadinho. Qualquer coisa a gente está à disposição, Brasil Cowboy agradece, bora lá!